Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre essa frase: você é do tamanho dos seus sonhos. Então, diante desta frase, podemos nos perguntar: qual é o limite para sonhar e realizarmos nossos objetivos, os nossos sonhos? Nenhum. O limite é imposto por nós mesmos. Nós somos a única pessoa que pomos restrições aos nossos desejos. Todas as grandes realizações da humanidade aconteceram quando resolveu chegar ao impossível. Desistir de uma empreitada difícil é mais cômodo do que persegui-la. Renunciar, chorar, resignar-se com a derrota é mais fácil. Mesmo porque isso não nos obriga ao trabalho. Então, para sermos felizes, é preciso perseguirmos e persistência naquilo que nós buscamos e aquilo que nós desejamos. Enfrentarmos as dificuldades quando as quedas surgirem nos nossos caminhos. O objetivo de ser feliz nós já temos. Todos nós sabemos o que nós queremos. Para alcançá-los, é preciso muita disposição e coragem. Resta saber o quanto de felicidade nós desejamos. Principalmente quando é o limite que nós estabeleceremos para os nossos sonhos. Qual é esse limite que nós vamos estabelecer para atingirmos aquilo que nós realmente desejamos? Lembremos sempre que não há limites para sonhar. O impossível é apenas alguma coisa que ainda não deu certo. Lembremos sempre também que tudo é possível, desde que nós mantenhamos a certeza do que queremos, que é a felicidade. É muito importante nós mantermos essa nossa felicidade sempre naquele objetivo que nós queremos alcançar, porque tudo é possível. E Jesus também nos fala: tudo é possível para aquele que crê. E nós devemos ter muita fé naquilo que nós queremos, que iremos conquistar, que iremos realizar e que iremos conseguir. Então, basta nós termos esses pensamentos de estarmos construindo para a nossa vida e não colocarmos limite naquilo que nós podemos realizar, porque nós estamos aqui para vencermos os desafios, né? E quanto mais nós vencermos assim obstáculos, mais assim, vamos dizer assim, evoluído, mais consciente nós nos tornamos diante de tudo aquilo que nós desejamos na vida, tudo aquilo que nós queremos para a vida, que é a felicidade, não é? E nós estamos aqui para sermos felizes. Deus nos colocou aqui para que nós sejamos felizes. Então é muito importante que a gente reflita sobre isso e que jamais nós desistamos dos nossos sonhos, dos nossos desejos, né, das nossas realizações, por muitas vezes se tornarem difíceis. Então nós temos que ter sempre em mente, aquilo que é difícil é aquilo que nós temos que persistir. Então assim nós vamos encerrando a nossa reflexão de hoje. Agradeço de coração a todos vocês, um beijinho no coração de cada um. Quero dizer que amo vocês e até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus.